Thank you, man. Isso que é academia, viu? Jesus, que academia. Assustador. Parece até um parquinho de diversão, o né? O texto de água, tanto tão bonito que é a academia aqui. Meu Deus. Preparador físico vê um negócio desse aqui, hein, Felipe? Parque de diversões, maravilhoso. Aí, pra quem quer saber como é a academia aqui nos Estados Unidos, ó. Olha o bonito entrando aqui também. Vocês vão ser expulsos aqui. Nossa, caiu os dois. Caralho, ele fez a kamikaze. Sacrifício. Você é esperto, né, Lioto? É. Esperto, eu vou cair, eu vou te levar junto. Eu li 10 minutos. 10 minutos, vai entrar aqui no meu. Você viu a banheira, Pacho? Você viu a banheira de gelo? Não, tá amarelo lá de fora, não é? É lá do outro lado do estacionamento. Não é nessa academia, viu? Bonito. Bom, a estrela é de novo. Vai. 100 pounds. Pronto, 3 quilos de gelo está mais lindo. Só fazer gelo e embora. Isso. Que isso? Muito rápido. Acaba com 90, né? Ok. So, what are the things? Wait for more ice or more? No, jump in for more. Yeah, it's already. Yeah, for more. Yeah, we'll add more. We'll add more as we go. It's just next door. So look to have this, all these together, right? Yes. Oh, thank you guys so much. Yeah, thank you, Samson. Thank you, Samson. No, I appreciate you, bro. Appreciate thank you very much. Guys. We appreciate it, guys. Yeah. Thank you very much. I can't believe we made it happen. Yeah. Yeah, awesome. It's helped a lot, right? You guys ran me to the right person. Acho que tem Kroskis, tá? Muito, muito quente. E você estava quente de lá. Agora é de louco. Eu já acostumei. Não sinto mais aquela pressão louca, não. É, eu sinto que faz muito bem para a musculatura. E o gelo dá um pouquinho de sono depois também. A gente acha que o calor que dá sono, o calor amolece o corpo, mas o gelo, eu acho que o friozinho dá mais sono. Caraca, a Caia tá magrinha, velho. Tá mesmo. Olha pra mim. A Caia, como é que tá? Igual a caveirinha já. Nossa, caralho. Só caindo. Good morning. Morning. Absolutely, yeah.
Yeah, you're good. You mess it up, right? Okay. Só queria falar que eu tô fazendo tudo isso aqui. Tem que ter um objetivo. Meu objetivo é bater em um cara amanhã. Todo o sacrifício tem que ser voltado apenas pra isso. Pra bater no cara. Sábado. Não é pra provar nada. Não é pra parecer bonito. É pra bater no cara no sábado. Muito. Muito. Tudo isso vai ser pra poder bater no cara. Fiquei 13 submerso, mais 5 das pernas. Solta descendo. E mais água. É, o xixi nem tá tão amarelo. Isso que tá interessante. Essa água tava, já tava no meu músculo, sabe? Antes parece que tava saindo de lugares vitais. Dessa vez parece que tá saindo dos extremos da musculatura. Assim a vida fica mais fácil, graças a Deus. Dá até pra vontade de lutar várias vezes seguidas, porque não tem tanta debilitação, né? Das outras vezes é martírio, é quase morte. Tem que ter massa muscular pra tirar. Pode ser rude com eles. Não foge da raia, não. Enfrenta, hein? Isso aqui é meu escudo agora, meu guardião. Isso aí, borracha. Vou fazer uma polêmica agora. Vou falar cruzado. Esse cara veio aqui, mano. 6, 7 horas da manhã pra tirar meu sangue desidratando. Vai tomar no banho. Vou mandar esse. Vou denunciar. Vou falar pra todo mundo lá. I'm natural. Sou natural, pô. Never have been caught by usada. Pio. Usada. I'm natural. Deixa eu só acabar de sair, que ainda tem um solzinho aí. Uhum. Ontem, eu precisei ir lá, depois da hidromassagem, Márcio. Uhum. E só da caminhadinha até fazer o gelo, foi mais 400 gramas. O corpo foi expelindo. Sem chuva é sua, chuva é sua, chuva é sua. Ele tava, o batimento tá acelerado. Continua. Ainda, o corpo tá quente, ainda começa a eliminar. Ainda tem, né? A mais. Que ele tá enxugando aqui. Agora eu bati, Márcio. A perna tá fininha, Márcio. As pernas estão fininhas. Você já tirou peso, Márcio, assim na quinta e quinta pra sexta sem bater manopla? Já. Já. Você sentiu diferença batendo e não e tirar a parada? Sim, sim. Ah, irmão, eu gosto de fazer tipo, né, nesse estado, quinta e sexta, quarta, quinta e sexta, eu não gosto de fazer atividade física. Eu gosto de fazer sauna, banheira. Perdeu peso sem isso, movimentar. Sem ter esforço muscular, borracha, exatamente. Borracha. É, 300 baixo. Obrigado, irmão. Right, brother. Make weight. No big shoes, no problem, bro. Thank you very much. The ice boot to walk the road the other night. That's nice. And sound and the message as well. Everything going very well. Okay, I go ahead and pull that off. Beautiful. Yeah, in the way? Yeah. Deu quanto lá? 86. Yeah. Quer beber um pouquinho ou não? Sério? Mas não mostra muito então não. Uhum. Só um pedacinho. Eu vou falar. Exato. Why ex brother to the scale, one half of the co-main event in UFC's middleweight division, former world title challenger and number 6 ranked contender, Paulo Costa. Paulo!
185 and a half. The official weight for Paulo Costa. Let's go! Thank you, sir. Thank you. The guy went on my bedroom 7 a.m. I was at the way to keep my boots. Who was that? Deu certinho? Tudo ótimo, velho. Vai ter um peso aí. Ai, ai. Como é que você tá agora? Um pouquinho, mas foi a vez mais fácil até agora. Essa foi a... Foi a vez mais... Essa última etapa é mais difícil, né? É. Agora é focar na recuperação o mais rápido possível agora. Focar na recuperação o mais rápido possível. Pra detonar ele amanhã, né? Sim. Como é que é a sensação agora, depois? A sensação é muito boa, né? A sensação de poder hidratar e comer é muito bom. Conseguiu dormir essa noite? Foi bem? Tranquilo? Sim, cara. Eu dormi 2 horas. Só. Acho que a gente pode arrumar um pouquinho melhor isso. Eu só consegui dormir bem depois que eu comi. Sim. Melhor. Eu fiquei poupando comer pra... Não tive peso, mas é o baixo. Sim. Depois que eu tomei uns 400 ml de água, comi uns 300 gramas de carboidrato, aí eu dormi legal e acaba perdendo o mesmo tanto. Então, sim. Não faz sentido. Pode tirar isso mesmo. Pode ser na urina, não? Pode ser melhor. Depende do que eles mandam, entendeu? Depende do que eles querem. Desde a altura, do sol. Eles querem achar alguma coisa que não tem, isso é verdade. Sim. Mas na hora que eu gosto de... Não, exatamente. Eu estou falando aí. Podem vir, mas assim, eu acho que tem momentos específicos, momentos para te fazer isso. E hoje de manhã depois, não era o momento. Que... É ser muito sem noção, mano. Muito sem noção. É. Tem que ter uma conversa muito séria.